Internet, mil atividades, a informação que não para, as nossas crianças vivem na velocidade do tempo. É possível acalmá-las? Hoje aqui na Criança e o Mundo. O que é o relaxamento para criança? Relaxamento para criança é uma prática que, como tudo que há para criança, é uma prática lúdica, então é uma prática que se diferencia não na sua essência, mas na sua linguagem com o pequeno, para que ele se sinta acolhido e colha os benefícios do relaxamento. E aí os benefícios do relaxamento são infinitos, passam por uma série de situações aí, como por exemplo, aquietar a mente numa sociedade onde o pensamento, o fazer, ele é tão valorizado, e nós nos esquecemos que somos seres vivos e tudo que vive pulsa. Qual é a diferença desse agitado da criança e esse agitado que é provocado pelo meio que ela vive, pela sociedade que ela está imersa? Qual é essa diferença? Tá. Existe uma diferença bem grande, porque a criança ela é um ser ativo por natureza, porque ela está descobrindo o mundo o tempo todo. Ela aprende tudo o que acontece no mundo, se transforma em aprendizado para ela. Isso é natural, isso é saudável, isso é muito bem-vindo. Você poderia dizer para os nossos pais em casa, o que eu posso fazer para, de repente, acalmar a mente do meu filho? Como é que a gente pode desenvolver isso? Através de relaxamentos lúdicos, como a gente pontuou, e com técnicas, por exemplo, como respirações pranayamas. E aí eu tenho até um convite a te fazer, te convido a fazer um. Vamos fazer, né? Pra boa, se aquietar. Boa, gostei. Vamos lá, Rosa, me ensina, vamos lá. A gente pensa nos dois lados do corpo. O lado direito, a gente fala que é o nosso lado solar, simbolizado pelo sol, ativo. E o lado esquerdo, que aqui ele é simbolizado pela lua. E eu vou te propor uma respiração que equilibre esses dois lados. Uma respiração com o lado do sol e uma respiração com o lado da lua. E dá para fazer isso com as crianças? Perfeitamente. Então, as crianças são muito receptivas. Como é que é? Então, ó, você vai pegar os dois dedos, né? Polegar e o anular e o indicador. E vai imaginar que sem apertar, às vezes você vai usar o polegar para tocar bem devagarzinho a curvinha da narina direita. E às vezes você vai usar o indicador para tocar bem suavemente a curvinha da narina esquerda. A gente vai inspirar por um lado e toda vez que a gente solta o ar, a gente vai trocar o lado, vai soltar pelo outro. Então vamos começar inspirando lá pelo lado direito, uso o indicador para tocar a curvinha da narina esquerda. Isso, inspira devagar pela direita e na hora de soltar o ar, troca, solta lá pela outra. Inspira pela mesma e só na hora de soltar o ar, você vai trocar de lado. Nossa, eu já fiquei mais calma. Isso você pode fazer com qualquer criança. Sim, com qualquer criança. Que mesmo que ela não... A criança tem os neurônios espelhos são muito, muito ativos, né? Então, até pela imitação, os menores conseguem fazer isso. E sempre com esse cuidado de... Eu inspiro pela direita, solto pela outra, mas quando eu inspiro pela esquerda, eu ganho a força da lua, toda a força da lua, a quietude, a calma também. E esses dois opostos me equilibram profundamente. Bom, e assim com dicas que a gente termina mais um episódio de hoje da Criança e o Mundo para acalmar e relaxar a sua criança, mas não esqueça de acalmar e relaxar a sua mente também, né, Rosa? Muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. E agradeço a sua participação também. Compartilhe conosco o que você anda fazendo com seus filhos. E não esqueça de assinar o nosso canal Mãe com Prosa. Até a próxima!